Ok? Bom dia! Começa agora mais um programa TV Secor, o canal do comerciário na internet. Hoje, excepcionalmente, estamos transmitindo através do canal 6 da NET e também através do site da TV Osasco, em www.tvosasco.com.br. Para conversar com os comerciários de Osasco e região e toda a comunidade da nossa região, nós temos aqui a presença do presidente da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Federal, o deputado João Paulo Cunha. Tudo bem, deputado? Muito bom dia. Bom dia, Edson. É um prazer falar aqui com você, com os telespectadores e os internautas e com os comerciários de Osasco da região. Bom dia, deputado. Também conosco o Luciano Leite, vice-presidente do Secor. Bom dia, Luciano. Tudo bem? Bom dia, Jefferson. Bom dia a todos e a todas. É um prazer e um privilégio estar com vocês aqui. E é um prazer encontrar mais uma vez aqui nosso amigo de tanto tempo, deputado federal João Paulo Cunha. Eu lembro que há 15 anos atrás, mais ou menos, eu conheci o João Paulo, Jefferson, na Coab de Carapicuíba. Foi duas coisas que eu não vou esquecer jamais. Foi a primeira vez que eu vi um microfone sem fio na minha vida. E, né? Eu achei aquilo surpreendente, né? Eu falei assim, nossa, como tem um alcance magnífico isso aqui, como que funciona, né? Aí me mostraram que tinha um radinho, uma antena, né? De lá para cá tanta coisa mudou, né? E o João Paulo se configurou aí como um notável aqui da nossa região, que, como nós temos dito sempre, é um orgulho para a nossa cidade. Então, toda vez que eu associo essas coisas, que eu vejo um microfone sem fio, eu lembro daquele dia, né? Fazem quase 20 anos. Pois é, E não é que eu tô velho, viu, Jefferson? É que o Luciano começou muito cedo, Bom, mas vamos resgatar aí hoje, para a gente começar o nosso papo, um assunto da esfera federal, aí, falar de Brasil. E no final da semana passada, esse final de semana, foi notícia em todos os veículos de imprensa, a questão da aprovação da presidenta Dilma, né, João? Continua num patamar elevadíssimo, o brasileiro está aprovando o governo Dilma? Veja, essa pesquisa, Jefferson, ela vem constatar o que a gente percebe no meio da população, né? O presidente Lula iniciou um processo de recuperação do salário em relação ao PIB. O povo brasileiro hoje está com uma capacidade maior de compra. O nosso mercado interno está aquecido. As pessoas estão consumindo não somente gêneros de primeira necessidade, também outros tipos de produtos. Essa recuperação, essa autoestima que o presidente Lula trouxe para os brasileiros, a presidenta Dilma está consolidando, né? Além disso, o Brasil é reconhecido no mundo todo, tem uma relação muito ativa e propositiva com os empresários dos mais diversos setores. Nós temos vários programas em andamento, particularmente a preparação da Copa do Mundo e das Olimpíadas. Ou seja, o Brasil vive em um outro momento, uma situação positiva, a economia controlada, a inflação controlada. Veja, nós vamos ter 6,5% de inflação, que é exatamente o centro da meta definida, com a possibilidade de crescimento até 2%, ou romper o centro da meta até 2%. A inflação está controlada, o juros está caindo, né? E o fiscal, a política fiscal nossa, está contendo os gastos fiscais, fazendo com que sobre mais dinheiro para investimento no Brasil. Ou seja, nós vivemos um grande momento no país. E isso foi detectado na pesquisa, dando a Dilma o maior índice de todos os presidentes desde a ditadura. Então, no primeiro ano do Sarney, primeiro ano do Fernando Henrique Cardoso, primeiro ano do Collor, primeiro ano do Itamar e primeiro ano do Lula, todos eles perdem para a Dilma. É uma coisa fantástica. Agora, se permita, Jefferson, fazer um comentário aqui. Veja, o Brasil vive um paradoxo, Luciano, porque o povo brasileiro está satisfeito com o governo e o que tem acontecido no Brasil, mas a imprensa tradicional brasileira não reproduz isso. Quem acompanha o Brasil somente pelos jornais, né, tem a impressão que o Brasil está afundando.
É só crise, é só problema, é só crise, é só problema. E não tem correspondência na realidade. São dois Brasis, parece. Pois é, Jonas, parece que a reprodução do que aconteceu ainda no governo Lula, é da imprensa martelando a questão da crise internacional que vai atingir o Brasil, ou já pegou o Brasil, enquanto nós vimos durante o governo Lula que essa crise só existiu na imprensa. Ela... Existe a crise, de fato, do ponto de vista econômico, existe a crise, mas os instrumentos que o Brasil tem hoje, Jefferson, são instrumentos eficazes de combater a crise. Para você ter uma ideia, só para a população e para os telespectadores e os internautas entenderem, nós temos uma dívida brasileira de quase 2 trilhões. Se você tem um juros alto, você paga juros sobre essa dívida. Se você reduz 1% na taxa de juros, 1%, significa que você deixa de pagar ao ano quase 20 bilhões de reais. O governo deixando de pagar 20 bilhões em juros, esse dinheiro fica na economia, fica circulando na economia. Um segundo elemento importante que enfrenta a crise. Agora em janeiro, o salário mínimo, Luciano, e é bom que os comerciários saibam, vai para R$ 620, R$ 625. Há 10 anos atrás, o movimento sindical fazia uma luta para que o salário mínimo fosse 100 dólares. 100 dólares. 100 dólares hoje seria R$ 180. Nós vamos bater em 620, 625. Só com esse aumento do salário mínimo, só com esse aumento, deve ser injetado em torno de 60 bilhões na economia. Isso é uma conta fácil, se você calcular mais ou menos 20 milhões de brasileiros aposentados pelo INSS, que vão ganhar salário mínimo, que ganham salário mínimo, e que terão um aumento mais ou menos de R$ 60 na sua renda, você faz a conta quanto que vai. Esse dinheiro vai para a economia. Então é o sujeito que vai comprar uma camisa a mais, um quilo de carne a mais, um sapato a mais, vai comprar uma roupa para o seu filho, vai comprar um presente, vai comprar um perfume. Então esse dinheiro faz com que a própria indústria fique aquecida. A indústria aquecida gera o emprego necessário para atender essa demanda. E você tem um emprego. Então você tem um emprego, você tem a economia andando. Então o Brasil, o que eu queria dizer, que o paradoxo com a grande imprensa é em particular com a questão da corrupção. O Brasil nunca combateu tanta corrupção como no governo Lula e no governo Dilma. Nós do PT, em particular, nós não somos afeitos à concordância, à leniência com aquilo que é errado, com a corrupção, com o mal feito. Nós enfrentamos e tomamos medida, diferentemente de outros momentos da vida do Brasil. No entanto, ficam tentando caracterizar o governo Dilma como um governo corrupto, e o povo sabe que não é. O povo sabe que o PT não é dessa turma, né? Então essa que é a grande contradição entre a mídia, essa mídia grande, velha, antiga, né, que fala somente para os seus, do Brasil que surge a partir do presidente Lula. É isso que eu gostaria que os comerciários, os internautas e os nossos telespectadores percebessem. Semelhante ao Osasco, né? Você veja, o prefeito Emílio, né, Luciano, assumiu em 2005, já no terceiro ano do governo Lula. E o que o presidente Lula fez por Osasco, né, foi muito significativo. E o prefeito Emílio teve uma relação positiva, né? Eu ajudei a fazer a ponte, mas coisas boas. Só para dar um exemplo. Você sabe o que é receber um campus de universidade federal na sua cidade? Ter 320 jovens estudando de forma gratuita, com boa qualidade, e cursos altamente importantes como administração, economia, ciências contábeis, relações internacionais? Osasco tem um campus de universidade federal. Isso graças ao presidente Lula, à minha participação e à recepção do prefeito Emílio. E se Deus quiser, agora no governo Dilma, nós vamos fazer o prédio definitivo lá no Alto do Farol, que é uma outra luta, né, Jefferson? Pois é, recentemente você conseguiu a inclusão de uma emenda no orçamento para trazer 150 milhões, não é isso? Para a construção, para a primeira fase de construção desse prédio próprio da universidade? Na realidade não foi no orçamento, foi assim, porque nós temos duas peças que tratam das finanças públicas. Uma chama PPA, que é Plano Plurianual. Né? E o outro é o orçamento que vale para cada ano. Então, em 2011, a gente vota o orçamento para 2012. O PPA, nós votamos em 2011 o PPA, que vale até 2015. Então, o próximo presidente a ser eleito em 2014 já vai ter essa peça que chama Plano Plurianual, que é 4 anos. Então, é 2012, 13, 14 e 15. Nós conseguimos colocar uma emenda no Plano Plurianual,
do campus definitivo da Universidade Federal em Osasco. Então ele pode ser construído em 2012, ou 2013, ou 2014, ou 2015. O que, que é importante? É importante que escrito lá no PPA, nós temos chance de um desses anos a gente ter o recurso para fazer a obra do campus definitivo da Universidade Federal. Foi uma grande vitória para a cidade de Osasco, graças a todos os deputados de São Paulo e aos senadores de São Paulo. Na verdade, a universidade ela muda completamente o cenário da cidade, né? Porque você traz gente de todas as regiões, de outros estados, de outros países até, para estudar na nossa região. É. E aí aquele lugar ali onde era um matadouro, né? Porque os ladrões eles iam levar as pessoas para matar ali naquela área do quartel, né? Você muda toda a rotina, vem rede hoteleira, vem toda a cadeia produtiva, ela se transfere para a nossa região também, né? Não, e além disso, Luciano, além da Universidade Federal, porque veja, nós temos 320 alunos no primeiro ano, né, Jefferson? O ano que vem nós vamos ter 320 no primeiro ano e 320 no segundo ano. Depois, em 2013, nós vamos ter 320 no terceiro ano, 320 no segundo ano e 320 no primeiro ano. Então, em 2013, Luciano, nós vamos ter 1.000 alunos estudando na Universidade Federal. Junto com isso, lá onde era a antiga Gráfica Bradesco, ali na Padre Vicente Melilo, sabe, para frente do Bradesco um pouquinho, onde era a antiga Gráfica, tem um prédio lá que foi comprado por um grupo universitário também, que chama Universo, do ex-senador Wellington Salgado, que está com um projeto de instalar uma universidade ali também, né? Então você vê, Osasco vai se tornando um polo estudantil. E como o Luciano falou, na Universidade Federal, Luciano, o critério de escolha, Jefferson, é o Enem. O Enem é nacional, sim. Então o próprio nome diz Exame Nacional. Então nós recebemos aqui em Osasco alunos do interior de São Paulo, de Minas Gerais, do Paraná, da capital, de outras cidades de São Paulo, do Nordeste, que passando no Enem, escolhe Osasco para vir estudar. Então é isso que o Luciano falou. À medida que for crescendo, vai virando um polo estudantil e aquece a economia desse ponto de vista. Então, uma pessoa que tem uma casa monta uma pousada, o outro monta um restaurante, o outro monta, né? Porque quando chegar os alunos que estão entrando agora no quinto ano, nós vamos ter quase 2.000 alunos lá. É, então, é mais carro que chega, então tem que ter um borracheiro, um mecânico, um autoelétrico. Então, você faz a economia dar uma melhorada, né? Isso é positivo. Agora, ao falar da universidade, você tocou num ponto, porque a percepção daqui, da cidade de Osasco, é de que houve uma participação maior, uma importância maior do governo federal na formação e no crescimento dos municípios. Essa é a visão que temos aqui de Osasco, né, para atuarmos nessa comunidade, mas é também uma verdade para provavelmente para o resto do Brasil, João Paulo. É para o resto do Brasil. O governo do presidente Lula deu um tratamento melhor para as cidades. Antes do presidente Lula, a relação do governo federal foi uma relação sempre muito dura com o município, ou seja, repassava pouco recurso para as nossas cidades. No governo Lula, o Lula resolveu colocar mais recursos nas cidades, porque o cidadão mora na cidade, não mora na União, né? Por mais importância que tenha a União. Então, tem algumas coisas que só a prefeitura consegue fazer. Nós temos alguns exemplos aqui em Osasco. Na parte da habitação, o Jefferson até tinha que convidar as pessoas para irem lá ver o que nós estamos fazendo no Morro do Socorro. O Morro do Socorro era uma favela num barranco, no morro, com risco de cair, desabar, uma situação precaríssima. Nós fomos lá graças ao recurso que o presidente Lula mandou. Abrimos rua, botamos guia e sarjeta, levamos água, levamos luz, levamos escola, biblioteca e fizemos casa, estamos fazendo casa para as pessoas. O mesmo vale lá para o Morro do Sabão, no Munhoz. O mesmo vale para a Vila Vicentina, lá no Jardim Roberto. As pessoas poderiam ir lá conhecer onde era um córrego, com os barracos nas laterais do córrego, tudo hoje com um predinho, cada um com seu apartamento, com uma varandinha, uma coisa graças a quem? Graças ao presidente Lula. E o que é mais importante, Luciano? Para o ano que vem, nós vamos iniciar dois outros processos de urbanização. Fora o que tem que continua, nós vamos fazer na favela do Santa Rita, que é uma favela grande, importante, situação precária, nós vamos urbanizar. E vamos urbanizar um pedaço do Rochedale ali no Braço Morto também, que são duas obras importantíssimas para a Zona Norte. Mas, além disso, vamos continuar no Vicentina, no Padroeira, que é o Conjunto Vitória, vamos fazer a urbanização da área BK no Veloso, vamos continuar com Minha Casa Minha Vida lá no Jardim Belmonte,
Vamos continuar no Morro do Socó, no Morro do Sabão e vamos fazer o Santa Rita e o Rochidale. A gente ouve pouco falar, né, nesses termos a respeito do governo federal, mas a habitação tem sido uma das grandes prioridades do governo, né? A habitação tem sido uma das grandes prioridades do governo federal, do governo Lula, e agora continuando com o governo Dilma. Sem dúvida nenhuma. Só o Minha Casa Minha Vida tem a proposta de construir 1 milhão de casas, já aproxima de 1 milhão de casas contratadas a serem entregues aos seus compradores, né? Então, Minha Casa Minha Vida é um programa ousado, né, muito ofensivo e capaz de reduzir significativamente o déficit habitacional do Brasil. Nós temos necessidade de 6 a 7 milhões de casas, que é o déficit habitacional que tem no Brasil. 1 milhão de casas significa se terminar um sexto ou um sétimo da demanda a resolver em um governo, que é muito significativo. Então, aqui em Osasco, nós temos várias unidades sendo feitas Minha Casa Minha Vida para duas faixas de renda, viu, Jefferson? Para as pessoas que ganham de 1 a 3 salários mínimos e para as pessoas que ganham de 3 a 6 salários mínimos, né? Porque também esse pessoal de 3 a 6 salários mínimos precisam ter condições de comprar suas casas, né? Então, também estamos fazendo em vários lugares aqui em Osasco, aparece Minha Casa Minha Vida de 3 a 6 salários mínimos. E de 1 a 3 também nós temos feito em alguns lugares. Então, é uma política de habitação muito ousada e que tem ajudado muito o Brasil. Não só aqui, é o Brasil todo. É Manaus, é Porto Alegre, é Rio Grande do Norte, é no Ceará, é Salvador, é Rio de Janeiro, é Belo Horizonte. Ou seja, o Brasil todo tem apresentado necessidade de casas e o governo federal, através dos seus instrumentos como Caixa Econômica, Ministério da Cidade, as prefeituras, em alguns casos o governo do estado, nós temos feito muita habitação por aí. Ok, João. Nós vamos fazer agora um rápido intervalo e nós já voltamos. Lembramos aos internautas que você pode interagir com o programa em www.osasco.com.br e tvosasco.com.br. Até mais. Brazil is calling you. Celebrate life here.
Estamos de volta com o programa TV Secor, que você acompanha em www.osasco.com.br e também através do canal 6 da NET. Hoje nós conversamos aqui com o deputado federal João Paulo Cunha. João, nós falávamos agora a respeito de projetos habitacionais em Osasco ligados ao governo federal, com investimento do governo federal. Mas o governo federal tem investido em vários outros projetos e Osasco viu, nos últimos anos, um desenvolvimento ímpar em sua história. Agora, vamos entrar num período de campanha eleitoral. Você é pré-candidato, né, pelo PT, já foi aí amplamente anunciado pelos partidos que vão lhe apoiar. A ideia é continuar com esse ritmo de crescimento, João? Veja, eu não sou candidato ainda, então a gente precisa tomar cuidado para não fazer campanha eleitoral respeitando a justiça, né? Então, agora, a intenção do PT e de um grupo de partidos que estão em torno do PT é lançar o meu nome para a Prefeitura de Osasco para suceder o companheiro Emídio. E tem aquela máxima do povo que diz o seguinte: em time que está ganhando não se mexe, né? E Osasco está ganhando. Então o ideal é você dar continuidade a que o prefeito Emídio vem fazendo, evidentemente com uma nova circunstância. Nós vamos estar aí no ano de 2013, uma outra situação para a cidade. A véspera de uma Copa do Mundo, com problemas que estão agravando e que no começo da gestão do Emídio não era tão grave, como o caso do trânsito em Osasco. Hoje o trânsito está caótico, né? Então o próximo prefeito vai ter que enfrentar esse debate. E eu estou muito animado, mas exatamente para isso que você falou. Para continuar, o Osasco está indo bem, precisa melhorar mais, então nós vamos continuar nesse caminho, alargando o horizonte da cidade, trazendo novos temas para cá, enfrentando novos desafios. Ou seja, se Deus quiser, nós vamos viver um momento significativo a partir de 2013 na cidade de Osasco. Agora, tem um tema que preocupa bastante o comerciário, os comerciantes de Osasco, que é em relação à questão do centro da cidade. É um tema recorrente aqui para nós no programa TV Secor, que é a revitalização do centro. Nós já trouxemos aqui, já veio falar conosco o prefeito Emídio, falou a respeito de todas as mudanças que estão previstas. Agora, como é que você encara essa revitalização do centro da cidade, João? Eu acho que é fundamental. O comércio de rua aqui em Osasco, você sabe que é um dos maiores do Brasil, né, Luciano? O comércio da Antônia Gu é um comércio forte. É o segundo maior do atacado do varejo do Brasil, né? É um dos maiores do Brasil. Aqui Osasco atende praticamente a região toda. E com a melhora agora do trem, vai aumentar a demanda, vai ficar mais forte ainda. Ao contrário do que muita gente pensa, Osasco vai melhorar o seu comércio. Então a gente precisa dar uma atenção muito grande. Além disso, nós precisamos considerar que em alguns bairros de Osasco começam a aparecer comércios fortes, né? No Santo Antônio, no Helena Maria, no Rochidale, no Remédios, no Veloso, no Novo Osasco, no Jardim de Abril, no quilômetro 18, em Quitaúna. Nós temos vários bairros que têm comércios locais fortes. Então nós precisamos revitalizar o centro e considerar esses comércios locais como uma plataforma importante para a cidade. Então qual que é a nossa ideia? É terminar aqui em Osasco, ligar a Rua da Estação com a Hilário, aquela que vem da Viliara. No meio disso tem o Largo de Osasco, que nós estamos refazendo o Largo. Então o Largo de Osasco vai ser todo refeito, já estamos em fase de obras, que vão estar, tanto a ligação das avenidas como o Largo, essas duas obras vão estar ligadas com a nova estação de trem, que é uma estação importante que vai ligar do lado de cá com o lado de lá da linha de trem, né, no conjunto Ervi, que é uma coisa importante. E vamos refazer o calçadão e vamos revitalizar a Primitiva Vianco. Então essa é uma coisa importante já em andamento, né? O centro de Osasco pode esperar que já no começo de 2012 todas essas obras devem começar, porque é um compromisso do nosso prefeito Emídio e ele já tem divulgado isso. Como Osasco faz 50 anos, a ideia é comemorar os 50 anos com um centro renovado na cidade de Osasco. Bom, para 2013, a partir de 2013, nós vamos ter outros desafios, né? Outros desafios para o centro de Osasco e outros desafios para os bairros da cidade que nós temos. Então nós temos que começar a pensar a hipótese de fazer pequenos calçadões nos bairros, pelo menos uns dois, três bairros, nós temos condições de fazer esses calçadões. Ao mesmo tempo, a gente deveria pensar em ampliar o calçadão de Osasco e fazer com que o centro de Osasco, ali aquele lugar do comércio pujante, forte, que
expulsa, pudesse ter uma vida noturna melhor, cultural, sabe? Que ali, à noite, no centro, fica muito despovoada, né? Sem atividade nenhuma. Subutilizado. Subutilizada. E é um lugar de fácil acesso, gostoso. Então, a gente precisava ter alguns pontos culturais. Então, falar com o Osasco Plaza para ver se é possível a gente incrementar alguma coisa ali, ver como que a gente liga o Mercadão de Osasco com um pedaço do CineArte e o antigo Glamour com o centro, sempre olhando do ponto de vista cultural, né? Ver alguns outros prédios públicos que nós temos ali, como fazer, revitalizar ou levar pontos culturais ali. Porque você veja, no centro, mais desvinculado, nós temos o Mercadão, o CineArte, o antigo Glamour, a Biblioteca de Osasco, a Escola de Artes, né? Tudo meio o Floresta, tudo meio desligado. Então a gente precisa ver como que a gente liga com uma programação cultural vigorosa, né? Podemos até começar com a tal da virada cultural que tem em São Paulo, trazer aqui para Osasco. Você imagina, quatro pontos do centro de Osasco com quatro atividades simultâneas, com públicos diferentes, com atividades diferentes. Nós temos uma série de ideias, se Deus quiser, nós vamos fazer o centro de Osasco pulsar mais forte ainda. Agora, tudo isso... Eu ia fazer uma pergunta para o João, né? Só que ele acabou respondendo o que eu ia dizer, porque... Eu falei do microfone no começo, porque eu falei, o que eu pensei naquele dia? Um dia eu ainda vou falar que nem esse cara no microfone, né? E jamais imaginaria que a gente estaria junto num programa que nem esse, né? Então, para mim, o João Paulo, ele é uma reserva ética que tanto o partido quanto a nossa sociedade tem no Brasil. E ele tem essa paixão pelas pessoas. E nisso, é claro que ele... Tem um monte de seguidores, nem sei se você tem Twitter, João. Né? Tem Twitter. Deixa o Twitter aí pra gente, que eu já sigo você há tanto tempo, né? Como exemplo, como modelo, né? E queria te seguir no Twitter também, depois você deixa aí pra nós. Aí o que acontece? Eu ia dizer exatamente isso, porque eu já não sou mais jovem, né? Há muito tempo. Mas você vai criando com essa tua atitude ética, com a sua atitude, assim, simples de ser, um carinho especial das pessoas. As pessoas vão gostando de você, vão te seguindo e vão querendo, de repente, fazer igual, né? Isso vai mudando a vida das pessoas. Vai mudando. Mudou a minha, mudou a de muita gente que está aí ao teu redor também, né? E essa questão de trazer cultura, né? Eu acho que a juventude ela tem que ser mesmo valorizada na região e ter programas que atendam essa demanda, né? Então, você está de parabéns pela iniciativa. Eu tenho certeza que... No tempo certo as coisas elas vão se dar e eu vou adorar ver a nossa cidade aqui de Osasco tendo um calçadão parecido com o da Argentina, por exemplo, que você passa pela Argentina, que é um povo totalmente cultural, né, João? E você vê ali os caras cantando, dançando, né? A noite é muito gostosa lá, muito romântica, né? Isso muda mesmo, de verdade, todo um perfil econômico para a cidade também, né? O Luciano falou do teu Twitter, mas vamos tocar no assunto aqui. O João Paulo recentemente foi avaliado como um dos que tem a melhor atuação, dos deputados que tem a melhor atuação na internet, tanto no Twitter, Facebook, usando as redes sociais para informar a respeito do mandato, né, João? Nós temos usado bastante. O nosso site é um site muito bem acessado, www.joaopaulo.org.br. E a partir do site você tem o Facebook, tem o Twitter, tem o Orkut, tem o YouTube, nós temos todas as redes. E graças a Deus, além de estar sendo bem acompanhado, quase todas as atividades que eu faço, eu divulgo via site, né? Então, às vezes, até tem pessoas que depois falam, para, João Paulo, já estou cansado porque o sábado passado, por exemplo, eu fiz umas 8, 9 atividades por aqui, né? Fui em Carapicuíba, depois voltei para usar. No sábado retrasado, eu também fiz umas 10 ou 11 atividades. Comecei na Rádio Bandeirantes, Jornal da Gente. Fui para Embu, depois voltei para Osasco. Então, eu tenho feito bastante coisa. Esse programa mesmo, Jefferson, daqui, sei lá, umas 3, 4 horas, já está no site, né? Dizendo que eu estive aqui, que eu conversei com você, conversei com o Luciano, a TV Secor. Então, eu tenho feito bastante isso. E, graças a Deus, o Fernando Rodrigues da Folha, que montou uma fórmula
de fazer o cálculo dos deputados mais atuantes nas redes sociais, me colocou como um dos mais atuantes, que muito deixou muito feliz, mas aumentou a minha responsabilidade. E também não é só por mim, tem toda uma equipe que trabalha, né, que graças a Deus é uma equipe muito boa que trabalha comigo nessa área. Ok, deputado, nosso programa está chegando ao final, nós estamos agora sem tempo, já está o pessoal da produção aqui apresentando break, então nós vamos encerrando por aqui. Queremos agradecer a presença do deputado, esse que abriu uma brecha na sua agenda, que é complicadíssima, para vir conversar aqui com os comerciários de Osasco Região. Obrigado, Luciano, pela tua presença. E lembrar os internautas, não fique só, fique sócio. Você acompanha os benefícios do seu sindicato, todas as vantagens de ser um associado do sindicato, através do site www.secor.org.br. E também visitando pessoalmente, conhecendo as instalações do seu sindicato, que defende você lá, defende o seu reajuste a cada campanha salarial, defende a convenção coletiva, acompanhe o seu sindicato. E você pode acompanhar esse programa gravado, que vai ao ar pelo canal do sindicato no YouTube, em www.youtube.com/canalsecor. Nós aguardamos você na próxima semana, na próxima segunda-feira, a partir das 10 horas, aqui no programa TV Secor. Até mais.